Yeah.
Ini yang mobil itu. Ini loh. Itu kasih aku rasa. Ini tas hoax. Thank you.
Sem roupas que eu abro a porta pra você. Deve ser um pouco de barulho.
Mas se ela querer te chamar pra abrir, vou fazer o quê? Se ela querer te chamar pra abrir, vou fazer o quê? Fala, rapaz. Agora já tem que pegar uma boa de mirar, né? Thank you.
Thank you.
Shut up.
Thank you.